E olha, muita gente vem reclamando de tosse nos últimos dias. Isso por conta do outono. Olha, gente, alguns cuidados devem ser tomados nesta estação. Dá uma olhada. Encontramos o Luiz com tosse. Ele conta que a mudança do tempo piorou os sintomas alérgicos. A tosse, o catarro na garganta é péssimo. Nesta época do ano é preciso seguir algumas recomendações para evitar gripes, resfriados, tosses e crises alérgicas. Segundo os especialistas, além da hidratação oral, ingerir bastante líquido por dia, é preciso também hidratar as narinas com soro fisiológico, manter o ambiente de casa mais úmido com o uso de umidificadores e, caso não tenha umidificador em casa, utilizar um balde com água mesmo. É importante a gente lavar o nariz para evitar que aquelas poluições, inclusive vírus, bactérias, que estão ali depositados no nariz, entrem para o nosso organismo. E aí isso vai prevenir as infecções. Em relação à tosse, a médica ainda faz um alerta. Umidificar o ambiente e tirar tapete, cortina, bichinhos de pelúcia, embalar isso tudo muito bem, porque essa época dá muita poeira, poeira ambiental pode desencadear a crise de asma e aumentar aí as tosses. Com algum sintoma de gripe, tosse, nada? Não, já tomei todas as vacinas, já estou todo vacinado, vacinei para gripe, já vacinei para corona, tudo.